pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slime com, como fala, com papel, toalha e amaciante. Eu queria que vocês, eu não sei se a Maria compartilharem o vídeo dela que ela vai fazer comigo, né? Ela não assistiu. Às vezes ela fala, vocês não entender muito o que ela falou no meu vídeo. Ele não vai sair, ele sai, né? Mas ele é um vídeo acompanhando, eu não posso tirar. Então, gente, lembra que eu tinha um vídeo que eu fazia? Eu demorei um pouco mais. Mas eu não sei se eu não vou deixar eu gravar de novo. Mas antes de me fazer, deixe seu like e bora começar para o vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, se não for inscrito. Ai, gente, vocês não estão me vendo? Ai, gente, sorte. Eu vou preparar essa letra. Vou preparar ela. Eu não sei se acho que eu posso usar. Nossa. Já que eu volto. Bom, vai ser daqui mesmo, né? Porque é a única coisa que tem. Só vou lavar aqui. Tá aqui melhor. Ai, gente, tô molhando feio, desculpa. Pronto. Vou usar papel toalha e o amaciante que eu já deixo guardado. Que legal. O amaciante tem água, mas tudo bem. Eu ponho água para render mais, certo? Eu não ponho litro de amaciante. Vocês vão picar papel em pedaços pequenininhos. Vou ajudar para vocês verem. Tá vendo? Pode deixar mais pequeno. Bem pequenininho. Assim. Assim não, daí eu vou cortar, né, gente? Assim. Eu vou cortar aqui, depois eu mostro. Ai. Tá molhado. Eu tenho aqui pra molhar. Deus, me ajuda. Ai, tô molhando. Já tá molhada, né? Tudo bem, vou usar água mesmo. Eu vou vai cair. Não vai não. Não vai não. Ela é medrosa, gente. Ela é minha avó, ela chama Alice. Depois eu corto mais. Não quer
ser gravado, vó? Então sai, né? Não vai, passa pela sala da porta, ô burro. Depois eu vou mostrar pra vocês, não vai o fone, né? Vou mostrar pra vocês a parte 2 amanhã. Hoje é quinta-feira, gente. Vocês são animados para férias de julho? De férias de junho. Depois deixe um like seu, compartilhem o vídeo. Compartilhem não, comentem no vídeo se vocês estão animados para férias de julho. Ai, gente. Eu não fiquei de recuperação, nem essa merda. Nem sei se ela vai gravar esse tal vídeo de ficar de recuperação. Ai, gente. Caramba. Esses simples ingredientes vocês podem ter em casa. Claro, isso aqui é amaciante. Chama simples amaciante, né? E papel. De papel toalha higiênico. Uma tesoura, nossa. Ai. Acho que eu vou pedir uma tesoura, já que eu posso. Ai, meu Deus, será que eu posso colocar? Ó, peguei a tesoura. Agora você tomar tudo minha slime. É, uma slime, papel toalha, né? Não tá formando slime. Depois você já, se não aparecer, porque não apareceu ainda pra mim, os vídeos que eu deixei aí que eu mais gostei. Tem a dieta do veterinário de 1.200 calorias. Eu não assisto não, tá, gente? Porque é bobeira do meu tablet que tá bom. Pra mim vai ficar muito pequeno, vou cortar mais. Vocês comentam o vídeo, porque eu vou fazer mais um hoje. Não seja o meu tempo. Mostrando a minha cachorra, que ela tem 1 ano, não é minha, né? Vou fazer. E fazendo comentários com vocês, e depois vocês vão ver como ficou a minha slime. Nossa senhora. Ai, que dá com o meu cabelo. Ai, que nojo. Ai, demora muito, gente. Vou ver que horas que... 9h23. Olha, gente. Você vê a câmera. A câmera. Vê na câmera pra vocês verem. Olha. Vou abaixar. Vou pegar. Bem suave, assim, vão cair. Vou pegar um amaciante. Dá certinho na câmera pra ver, olha. Isso, gente, esqueci. Eu vou voltar. Escolhe.